Bom, eu conheci a Prime através do Dr. Álvaro, que é o meu nutrólogo já há um bom tempo, quem me ensina sobre medicina preventiva. Ele vem me acompanhando já há algum tempo e eu sou apaixonada por esse lugar. Realmente eu descobri uma outra forma de atendimento, né? Tanto de prevenção quanto de estética. A gente conversa muito sobre isso e aí, falando nisso, eu falei pra ele que eu tinha uma gordura localizada na barriga que me incomodava e ele me indicou o Cool Sculpting. As pessoas sempre falam que tudo é indolor, que não vai sentir, que não vai nada. Então, quando eu tava vindo pra cá, eu já tava um pouco preparada, pensando que tá, todo mundo falou que não dói, que não é nada, mas a gente sabe que sempre dói um pouquinho. E foi muito mais tranquilo do que eu imaginei. Eu fiquei 2 horas, mais ou menos, deitada num ambiente silencioso, escurinho, quentinho, com cobertor, com roupão, tudo assim, melhor que em casa. E não doeu nada, passou tudo muito rápido. Não senti realmente, assim, senti gelado na barriga e logo depois já não senti mais nada. E agora, depois de passar essas 2 horas aqui, depois de passar esse dia fazendo tratamento, o resultado é daqui a 3 meses que eu vou conseguir ter o resultado final dessa junção toda, que é o tratamento, a alimentação e o exercício físico.